nome? Aparício Cisco Kid. Comandamos. Divertiu-se muito? Sim, senhor. Fomos uma porção de lugares e depois ao cinema. Flechas da Paixão com Gary Cooper. O senhor gostou, não foi, seu Aparício? Gostei. Você está abatido. Eu acho melhor você subir para descansar um pouco. Eu também acho. Eu subo com o senhor. Oba! Só agora que você está chegando, hein? Essa mulher encarnou em mim que não tem arrumação. O senhor gostou do passeio, não foi, seu Aparício? Bem, até amanhã. Eu preciso trabalhar. Né? Não sei, mas o Aparício me pareceu um tanto quanto desanimado. Será que... Não, acho que ainda não. Olha que eu também notei, hein? Sim, quem sabe se o veterinário não errou na conta? O Aparício pode morrer antes dos 15 dias. A gente precisa tratar do enterro dele. Eu quero que ele vá bem direitinho, hein? Pode deixar que eu vou tratar disso agora mesmo. Ah, oh, mas agora, papai? Agora, quer dizer, posso fazer uma vaquinha entre os hóspedes da pensão. Vaquinha? Eu entro com 500. Até amanhã. Para enterrar ele é rápido, mas para pagar a pensão é difícil. O Aparício será muito bem enterrado. O pior é a herança dele, ó. Você vai com ele também. Minha querida, peraí, minha não tá bom. Querida, querida. Claro. Esse querido também. Ai, não. Clara. Clara. Vaquinha para os funerais de Aparício Boa Morte. Não, assim não fica bem. Vamos botar com um pouco mais de dignidade. Lista. Para os funerais de Aparício. Boa morte. Que tal, hein? Ah, sim, está bom. Eu nunca tive coragem para dizer o que eu vou dizer a agora, vírgula, aquela para um pouco. Poeta, 450. 500. Gonçalves, 1000. Que tal? É, você tá ficando generoso, hein? Afinal, só se morre uma vez. Ah, isso eu acho pouco. Que é? Eu tenho uma listinha para você assinar. A estas horas? Lista de quê? Ué, o Aparício morreu, é? Ainda não. Estou adiantando serviço. É uma obra de caridade. Olha, para essa lista, eu contribuo com muito prazer. Mas com justo valor do futuro defunto. Espera aí. Tome. 5 cruzeiros só? E para mim ainda é muito.
cruzeiro só se o Aparício fosse de lotação para o cemitério. Eu vou no banheiro. Desculpe incomodá-la, dona Inesita, mas eu queria que a senhora assinasse aqui nesta listinha. Ele já morreu? Por enquanto foi só ao banheiro. A lista é para ganhar tempo. Coitado. Como a vida é ingrata, seu Gonçalves. Justamente agora que ele anda tão contente é que vai morrer. Eu sei. Assine aí, por favor. De manhã vou trabalhar.